Eu tô na preta, não tô. Não, esta cara é preta. Está bem. Este era o campo mesmo. Rambai. Eu estou a te ajudar. Será que é este microfone? Olá, boa tarde, pessoal. Boa tarde, senhor. Tudo em ordem? Olá. Estes são meus alunos. Ainda bem. No ano. Porque é os matelunos. Ok. Temos ali António. Toninho. E Ana Beatriz. Gabriel e a Margarida. Tá? E esta entrevista é sobre a juventude. Vocês são jovens, não são? Muito jovens. É complicado ser jovem. É complicado devido às indecisões que nós temos. Esta, não, enfim, não temos preocupações. Que decisões são essas? Futuras. Por exemplo, este ano é um ano de escolha da área. Começámos a pensar o que é que vamos seguir, exatamente, no décimo. Não é complicado, mas uma pessoa não tem a total noção, nem certeza do que é seguir. Do que é seguir, não é? O futuro, sei lá, assusta-te um bocado? Não, apesar de não saber o que é que pode acontecer, é melhor assim. Mas, sei que é, 30 segundos, o resto do dia, quer lá saber, não é? É juventude. Beatriz, Margarida, preocupa-te o futuro, assim, esse futuro? A sério? É uma coisa que te preocupa assim muito? Eu acho que o céu sem abrir. Estás condenada? É. Estás um bocado indeciso. E a três? Ainda não pensaste muito no assunto. És tempo a isso. Coisas rolam. Gabriel, também é um bocadinho assim? Ou já, então pensas, acordas a pensar no assunto? Não, mas tenho algumas dúvidas. Algumas dúvidas, não é? Okay. As coisas compõem-se, é o que eu acho. Eu acho que por aqui ou por lá vocês desenrascam-se e a vida vai nos ensinando o caminho. O caminho faz-se como é que é? O caminho faz-se caminhando. É verdade, é um provérbio que eu aprendi. É verdade, o caminho faz-se caminhando. É? Não vale a pena estar grandes porque um grande projeto, a coisa acontece. Ok. A juventude então também passa por preocupações, mas a maior parte é. É diversão. Diversão. É fixe ter uns pais chatos que nos obrigam a arrumar o quarto, a fazer os trabalhos de casa, de um cabo da cabeça por causa das notas, mas é bom ter uns pais, não é? Imaginam-se sem os vossos pais ali a. Mas ter o nosso suporte. É, não é? Já por acaso vos passou pela cabeça a ideia de não ter. Pai, esse suporte, graças. É em todos os sentidos que eles nos ajudam, não é só em decisões, não é só investir em comer, é tudo. Basicamente, do momento que acordámos até ir dormir, estamos sob a responsabilidade e sob a necessidade de ter uns pais ou alguém responsável por nós. Vocês sentem que são o reflexo dos vossos pais? Portanto, sim. Vocês já se identificam em muitas coisas que fazem e são? Sim. Com os vossos pais, vossas mães, pais, ou até irmãos? Como? Irmão, o teu irmão, sim. Tu achas que és muito próximo, até fisicamente, és sim, próximo. Sim, sim. Mas é? Como é que definirias o teu irmão? Ou definir o teu irmão, estás a definir? Tenho que ter muito cuidado com os meus pais. Passo um bocado diferente dele, mas assim, da maneira de se calhar de pensar e de falar às vezes. E eu estou de brincadeira. Tá? Ok. Tens aquele sentido de humor sorrateiro. Sim, sim. Eu ter uma foi meu aluno, que há uns anos lá, não era, era um malandro. Era muito malandro. É mais malandro que tu. Sim. Não sei se é. Não sei. Pelo menos que eu conheço o Gabriel. E meninas, o que é que acham? Ana, tua mãe é muito parecida contigo em termos de personalidade? Tu achas que também? A pessoa com quem te identificas mais em termos de personalidade, sem dúvida. E o teu pai?
Não sei se... Não é assim tanto. Não, ok. Margarida, sei que tens aí uma situação familiar de um lado e do outro, mas os dois equilibram. Tens um bocadinho de um bocadinho do outro. Não é? De onde é que vem aquela história da guitarra? Do meu pai. O teu pai ensinou-te, ou pegou-te o gosto? Pai, meu pai não sabia. Não sabia? Eu é que aprendi no YouTube. Ah, oh, e? Só que eu já não me lembro de nada. Desististe do assunto? Não, já há algum tempo não toco, então... Eu não desisti. Às vezes, até a juventude. A juventude é isso, não é? Às vezes... É mudança de ideias. Ah, não é? Vocês mudam de ideias como ouvir a vento. Por exemplo, neste momento, o que é que, vos dá mais gosto de fazer? Sei lá, as redes sociais ainda estão a ser aquela coisa atrativa ou já é seca? Depende. No meu caso, não, do quê? É um bocado melhor socializar-me com as pessoas, o diálogo, do que as redes sociais. Mas sempre porque uma coisa é um diálogo corrido em que a pessoa está ali e responde, pensa. Outra coisa é uma pessoa manda uma mensagem, você responde passado uma hora, depois já cortou o raciocínio. Já não é a mesma coisa. Mais frio, não é? E às vezes não se entende tanto o sentido da ironia, ou tipo, o tom de voz ajuda a perceber mais as conversas. Mas está a rir. Estás a ver este tipo de situação. Então, se calhar, assim, vocês não largam as redes sociais e internet, mas já começam a achar aqui um bocado... seca, não há nada a começar junto, não é? Sim. Mas procuram fazê-lo. Sim. Calhar, é? Se calhar as redes sociais levam a que a gente não se preocupe tanto, não é? Igual. Depende, se estiver bem com os seus amigos e tiver a possibilidade de estar com eles, acho que toda a gente gosta de dar uma volta. Uma volta, acho que é. Exato. É o que é. Muito bem. Principalmente nas frentes. Então, mas estamos a falar das redes sociais em termos de ocupação de tempo e que mais é que vos atrai? Viola, já nem por isso? No violão, nem por isso? Nadinha? O que é que está? Faz agora? Fazer culinária, é? Então... Culinária não, mas comer sim. Comer sim, claro. Nadinha, sim... Pessoalmente jogo futebol. Futebol? É a única cena que eu tenho fora. Alguma tua pânica? Basquete? Sim. Só que aqui no lixo é complicado. Não há assim grande onda do basquete, não é? Mais o futebol. Meninas, então, já ouvi aqui a onda da música, é, né? Uma coisa extra-escola... motivo, uma coisa de jovens, fazer grafites, ir à noite, carapuço, fazer um grafite ali para o centro da lista. Sou maior, preciso de geografia, um chunga, meu, dá-me notas negativas porque eu não fiz o ano montro. Não? Nadinha? Ok. Vais encontrar assim uma coisa qualquer que possa acontecer. Ok, então, e o que é que me podem dizer daqui da escola? A escola é... Pá, o que é que critica mais da nossa escola? Positivamente e aspectos negativos. Claro, vocês não têm, se calhar, outras escolas como referência, mas têm noção do que vai vivendo por aí. O que é que se passa aqui ou o que não se passa, que se devia passar? Não sei, Esther. Parece que é tudo muito, muito vago. As pessoas dão-se como as pessoas das turmas, ou como conhece e depois ninguém fala com a maninha. Está tudo assim um bocadinho no seu canto. É por isso que eu peguei aqui na Margarida, na Ana, e vos pus a falar convosco. É curioso, vocês por aqui já se conheciam de vista, mas não tinham assim, se calhar, muita confiança entre vocês. Mas na boa, é isso que eu gosto na juventude. Vocês na boa, de repente, estão a falar como se já se conhecessem aqui há muitos anos. Mais ou menos, tudo. Mais ou menos, já conhecias a Margarida de outros carnavais, não é? Já percebi. Conclusão, mas falta esse convívio, não é? Então o que é que se faz para ver convívio, caramba? Não sei, senhor. Eu acho que aqui na escola, para além dos corredores, não há espaço nenhum. As pessoas vão ao mesmo tempo para lado nenhum. Aquele corredor se falasse... Eu vou para lá um contador. Meta-meta, agora, vamos confessar uma coisa. Não é o caso de eu falar aqui na turma da Ana e da Margarida sobre isso. Já tinha falado com vós. Aquele corredor sempre. É para ganhar peso, ou para perder peso, aliás. Não, perder peso não é. Não é, definitivamente. Então o que é? É para piscar o olho. É para, como você diz, mostrar. Para mostrar, é uma mostra. Aqui, ao bocado estavam relutantes a dizer isso. É um bocado ridículo, não acham? Vocês têm consciência de se calhar um bocadinho embrutecedor aquilo, não é? É um bocado cansativo.
Ou está ali a andar a pé, ou está a sentar em qualquer lado. Mais valia estar, se calhar, a conversar e contar anedotas e eu a fazer brincadeira. Na escola também podia ter mais sítios para sentar, por exemplo, só tem uma mesa lá fora. Nós precisamos de mesas assim mais de género, mais confortáveis cá fora. Aqueles banquinhos não são confortáveis. Aquelas mesas de madeira, se calhar mais um. Mais espalhadinhos, não é? Eu pensei no assunto. Muito bom. Ok. Portanto, jovens, escola. É difícil. A questão dos rapazes e das raparigas, dos namoricos e dos namorados, o que acham agora? A malta namora, não namora? Como é que acham em relação, se calhar, ao passado? Vocês não têm noção do passado, mas como é que a malta faz agora? Namora, não namora, namorisca, sei lá. Se chegar a tanto. Não chega, pois não, é um bocado comum. Há um caso ou outro. Mais sério? Sim. Como é que é neste momento? As pessoas basicamente têm uma relação assim muito. O que é que acham da vossa juventude? Vocês estão quase com 15 anos, ou já com 15 anos, alguns, não sei o quê. O namorisco é a nova maneira de estar na vida, é o namoricar um bocadinho. Ninguém está com muita vontade de falar sobre o assunto. Não quer. Muito complicado. Não sei, Esther. Toda a gente faz o que apetece, e ninguém, há poucos casos aqui que eu conheço. Sérios, serinho, sérios, aquele namoro à moda antiga. Sei lá, pode haver muita gente que não queira assumir nada com ninguém, apesar de acabar por gostar. Ok, estou a ver a ideia. É uma coisa assim mais física. Pode haver muita gente que não quer. Ou vergonha, ou nem ter noção. Mesmo com as redes sociais, uma pessoa acaba por nunca pensar muito, nunca saber muito bem o que os outros pensam. Como é que é isso? Não estou a perceber. Sei lá, imagino. Porque há pessoas que, de uma maneira, pelas mensagens, tipo, como você diz nas redes sociais, são de uma maneira e depois na vida real são completamente diferentes. Então, se calhar. Há uma bipolaridade de estados da pessoa e nós não conseguimos. Nós, e toda a gente não conhece muito bem a pessoa se não lidar com ela mesmo pessoalmente. É verdade. Ou seja, às vezes as pessoas podem se atrair a partir dali na rede social, mas depois, na verdade, não são bem aquilo que queríamos. Sim, é um bocadinho isso. Isso vai acontecer. Namorico. Namorico, hoje em dia, começa aonde? Começa nos corredores, começa. Não. Começa nas redes sociais. A sério? Infelizmente. Parte daí. É do género, opá, quero logo amanhã e não sei o quê, não sei o que mais. Qualquer coisa assim. Sim, isto é porque agora as pessoas não têm coragem de falar com as pessoas. É, mandam mensagem e se respondem, respondem. Se não respondem. Se calhar porque muitas pessoas também não têm coragem porque. Se calhar não sabem falar. Ou não têm confiança. Não, mas. Exato, não têm confiança. Ou falta de vocabulário, se calhar, às vezes. Mas a timidez, aquela coisa assim, ficar corado quando se vê um rapaz muito jeitoso, ou ao contrário, não faz parte do jogo, não é giro, não é giro, não é giro ver, sei lá, um rapaz assim meio envergonhado, ele olhar para nós e nada, não é romântico. É, por isso é que nós pessoalmente conseguimos perceber melhor como é que as pessoas sentem do que pelas redes sociais. É isso, não é? Exato. Nós linguagem corporal. Não a só. Pessoa gosta ou não gosta de mim, basta um olhar. Não é? Basta aquele olhar. Pelas redes sociais posso ser tudo e mais alguma coisa. E não sei nada. E é uma mentira. Bom, então é assim. Isto está muito complicado. Está tudo... É casamento a falsidades e falsidades, não é? Não é fácil. Muito bom. Ok, deixa-me perguntar-vos outra coisa. E outro dia estivemos a falar da imagem corporal e não sei o quê. Vocês estão cada vez maiores. Sim. Não, sim, se calhar estão a ficar mais estáveis. O Gabriel era muito mais pequenito, até o António, eu lembro-me bem deles, os dois, nomeadamente. Eu acho que aqui as meninas não me mostraram assim tanta diferença, mas estão bem mais mulheres. Isso mete-nos confusão. Nossa, esta história de. Mais confusão às outras pessoas. Ou seja, olhas para onde. E o António, já estás com uma voz, meu, parece um miúdo. É. Essa é a primeira impressão. Disseram, eu acho. Quando comecei a crescer mais. Mas a tua voz mudou de um dia para o outro, não foi? Exato. Quase de uma semana ou duas. Na segunda-feira a voz já estava diferente. Pô, tu estavas tão diferente na sexta, agora estás tão alto. Estranho. É verdade, é? Sabem que eu notava muito isso quando vinha das férias.
as férias grandes, e há uma explicação científica, as férias, o sol, etc., faz-nos esticar ainda mais. E, portanto, ali no, do oitavo ao nono, nas férias grandes do oitavo ao nono, tchau, o que é que eu cresci? É uma coisa tremenda. Eu acho que foi onde a maior parte das pessoas cresceram e mudaram. E mudaram a mentalidade. Vocês chegaram ali ao início do nono ano e enfrentaram a turma. E, pá, esta malta está diferente, sou mais... Porque... Já não me identifico com este ou com aquela, ou com aquele outro? Eu acho que o que eu mais mudei foi o corpo também, não é? Mas claro, a mentalidade mudei completamente. Mudaste? Eu pensava de uma forma muito diferente. Sente-se que estás diferente a pensar? Tu eras mais brincalhão. Sim. Agora estás mais calado, mais... Sim, se calhar foi pensar um bocado no futuro ou alguma coisa assim, mas eu mudei muito a minha forma de pensar. O teu cérebro mudou? Sim, tu... completamente. Assim? Se ninguém te disse para fazer, tu próprio fizeste. Meninas, vocês mudaram assim muito nestes últimos tempos? Sentem-se mais adultas? Sim, Margarida. Ana? Mais distante da infância, daquela meninice? Ou nem por isso? Eu não estou. Tu não? Ainda consegues isso? Não, porque nós estamos sempre a brincar e a dizer coisas tipo... Eu acho que as mulheres infantis, então isso acaba por nos sentir na mesma criança. Mas isso é bom, até eu. Eu acho que eu não mudei a minha cabeça, eu adicionei coisas mais importantes à minha cabeça, porque tipo, o espírito de criança ainda continua aqui. Eu ainda sou um bocado criança. Mas isso é importante, não é? Imagina se vocês já fossem adultos nesta altura do campeonato, era horrível. Sim, mas uma pessoa também já tem de começar a pensar um bocado mais assim, mas sempre com o espírito de criança, por dentro. Até há adultos que têm o espírito de criança. Sim. Por dentro. Eu lido com todos eles. Completamente. A sério? Sim, o meu pai. O meu pai é completamente responsável, faz tudo, mas comigo é a pessoa mais... É muito irresponsável, não é? É bom, é bom, é bom. É bom sinal, isso é saudável, conseguir conciliar isso tudo. Então, olhando assim para o futuro e tentando moldar, já olhando para a personalidade, o que é que vocês idealizam como, pá, um ideal? Será que há ideais de personalidade? Ai, pá, esta pessoa, esta maneira de ser atrai-me. Que quer ser uma pessoa, um homem perfeito, uma mulher perfeita? Sei que não existe perfeição, mas o que é isso? Lá, ser justo, alguém... divertido, não, acho que é duro, responsável, pouco responsável, basicamente, alguém que te faça sentir tipo, bem com ela. Tu mesmo queres que... ser assim, uma pessoa que sim, te faz sentir? Sim, eu imagino. Quando você está com alguém, você não gosta de pôr alguém desconfortável. Gosta de fazer com que ela esteja confortável e consiga falar consigo normalmente. Pôr as pessoas à vontade. Exato. Sei lá, acho que fazer uma piada, fazer a pessoa rir, faz com que, aham, faz com que a pessoa se... também se abram mais um bocado e consiga falar até para tirar timidezes. Sem dúvida. O sinal de inteligência é, ainda aqui há uns tempos numa tertúlia, falamos disso, que o sinal de inteligência é mesmo o humor e o sentido do humor abre portas, não é? Uma boa piada, depois logo aquela malta toda assim, descontraída, parece que nos aproxima. Então, identificas-te com essa maneira de ser. No futuro, sejas lá tu um médico, gestor de bancos, o que é que seja, começas logo a reunião, ou uma operação, ah pá, hoje vamos ter fígado logo à noite. Quem? Não, fazer uma piadinha. Na boa, é espetacular, não é? Okay. Mas tem que ser bem num timing correto, não é? No meio da missa anda a jeito. Olha, o padre manda uma piada, não é? É comédia timing. Não é? É comédia timing. Ok. Ok, muito bem. E Margarida? O que é que tu achas de a pessoa do futuro? Assim, uma característica que gostarias mesmo de ser? Gostavas de ser assim, muito boa mãe, muito ternarosa, muito justa, injusta? Sim. Justa. Mas há uma característica que procurasses ou... que te identifiques mais com ela? Criativo, meiga, doce, sei lá, não sei. Eu nem sei se vou ser mãe. Estou a falar de mãe por acaso, não é necessariamente ser mãe, mas como pessoa, quando fores uma jovem ou uma senhora assim, empresária, o que é que tu vais querer ser? Mandona? Eu não te estou a ver como mandona. Não te estou a ver assim a mandar, opa! Vai-te embora, meu.
que não sou assim, nem vou ser. Não achas que seja a tua hora? Alguém com quem te identifiques, então, aqui, assim, na escola, que tu digas, é pá, pô, é aquilo, eu gosto daquele estilo. Não, para já. Ainda estás a ver. Gabriel, teu caso. Tu já falaste do teu irmão, ok? Mas, assim, em termos de futuro, como é que gostarias de ser? Já pensaste no assunto? Se é que já pensaste no assunto. Não é fácil. Pensar nestas coisas não é fácil. Uma pessoa que se relacione bem com o mundo. E entender bem a humanidade, se calhar. A sério? Tens esse ideal na cabeça? Cultura geral. Muito bom. Entender bem a humanidade, ter uma visão não só a lixa ou este buraco que é. Uma coisa mais abrangente. Tens de fazer outros voos. Estás com ideias de outros voos, partir para outros lados. Já pensaste no assunto? Já. Tipo, partir para outros lados, que é? Região. Sim, já. Estar aqui é um buraco. Isto aqui não tem assunto. Já que eu gosto muito do meu país. Okay. Mas lidar com novas culturas só nos faz aprender. Por exemplo, nós, muitas das vezes, nós escolhemos sobre nós vêm de outras culturas. Por exemplo, você pode não saber de uma sua característica e vai a outro país e tem uma experiência completamente diferente, descobre que até gosta de ser assim, gosta de fazer aquilo. Há muitas coisas que não vêm do que nós estamos inseridos na nossa sociedade. Claro. E eu acho que hoje em dia as culturas, nós até se calhar sabemos mais das culturas de outros países do que do nosso país próprio. Pois, claro. Aquele exemplo do deserto, do Arizona, sim. Pronto, os Estados Unidos é um sítio que eu gostava de ir, por exemplo, aqueles lados. Tu tens muita cultura geral, porque vês muita coisa assim norte-americana. Sim. E muita coisa assim estrangeira, que é bom. Meninas, vou olhar para vocês agora. Vocês influenciam-se por alguma coisa na internet ou no que vem? Não vem de televisão, basicamente. O que vem é provavelmente, sei lá, YouTube, digo eu, estou a perguntar-vos. Um bocadinho de televisão. Que tipo de televisão vês, Margarida? Assim, programas tipo RTP, etc. Ainda vês isso? Ainda consegues ver um bocadinho? Estou a falar assim sério. É só um programa. Mas é só de vez em quando. Qual programa? O... Mas é só quando eu estou a olhar. Ok. Qual é o programa? Vale Tudo. Não percebi? Vale Tudo. Ah, é novela? Não. O que é? Vale Tudo? É tipo aquilo do cenário. Vale Tudo? Não sei o que é. Já foi um programa que, tipo, já foi há um tempo, mas depois voltou. Ok. E dá na RTP? Não sei. Dá num canal só. Sabes que dá para lá. E só vês um bocadinho enquanto estás a jantar. Porque não podes usar o telemóvel, não é? Pois, não sei. Mas não vês muito mais televisão do que isso? Vejo Netflix. Netflix, ok. Ana? Também não vejo muito. Não vês? E o que vês na televisão, quando vês, é o quê? As notícias. Que a minha mãe A sério, ela obriga-te, é o termo. Ela mete, eu tenho que ver. Ou seja, estás ali, não há mais nada para ver, tens que ver aquilo. Sim. Ai, eu aos domingos vejo aquele programa dos animais. O programa dos animais. Eu que é um documentário sobre animais, eu confesso que também. Acho que ao domingo dá sempre. É do documentário. Mas é fixe. É fixe. Ok, ok. Rapaziada, e vocês de televisão? Assim, televisão que não é televisão de género eu clicar e ver o Netflix. Televisão, não. Daquela que esteja a passar que não dá para voltar atrás, tirando a box lá. É só tipo quando estou a comer, está às notícias. Mas eu nem ligo muito. Nem ligas muito. Assim, sim. Os meus pais veem sempre uma série de crimes e isso. Quando estamos a jantar, mas não tenho as notícias. E tu tens que gramar aquilo. Sim, é fixe ver aquilo. E as notícias, eu acho que às vezes agora, dependendo da notícia, não é? Ok. Porque aquilo faz conhecer mais algumas coisas e isso. Falem-me notícias. Quando se fala em notícias e o que está a acontecer no mundo, em Portugal, no estrangeiro, para vocês, interessa-vos isso? O que está a acontecer em Portugal, política e... A última coisa mais é o nosso país, calhar. Isso eu sei. Mas e a vocês? É isso que está aqui. A última notícia que me interessou foi agora esta coisa do Macron, que causou grandes polémicas. Ok. Por causa de ter alterado a idade da forma, subiu. Por causa das manifestações, porque nós agora vamos viajar à França e, sei lá, se houvesse mais...
mais problemáticas. Ah. Podia ser adiada a viagem. Ah, estou a entender. Então vocês estão interessaste particularmente por causa da viagem em si. Porque tecnicamente, como não há o meu país, é claro que é bom saber, mas não é algo que nos afeta diretamente caso nós não. Estou a entender. Mas foi por aí. Sim. Ok. Mas notícias passam-vos ao lado. Provavelmente a última, vou respondendo. Compreendo. A última que assim me despertou. Não é despertou, mas é. Foi aquela do Rui Nabeiro que morreu. Sim, o senhor. Os meus pais começaram a falar dele, a dizer quem é o namorado do senhor, mas eu não fazia. Completamente. E eles explicaram, agora já sei quem é. Meninas, vocês interessam por notícias, assim, notícias do país? A última que eu vi? Sim, foi do Paulo, dos padres. Ah, é a questão dos padres. Sim, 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 mas isso aí, e despertou-te a atenção, achaste aquilo chocante. Ok, excelente, isso foi um fato marcante. Eu vou já voltar a isso. Ana, e alguma coisa assim, notícias, passa-te um bocadinho ao lado? É sincero isso? Deixa-me pegar no que tu disseste agora. Despertou-te a atenção essa notícia, não é, Margarida? E fizeste alguma coisa com ela? Investigaste? Não. Ou seja, ouviste, despertou-te a atenção, mas depois não te deste ao trabalho de investigar e ler um bocadinho mais sobre o assunto. Okay. Vocês conseguem-me dizer o nome de jornais que há no jornais, imprensa diária, imprensa, jornais diários que saiam todos os dias com notícias que existam? Conseguem-me dizer? Não levem a mal a pergunta. Não conseguem dizer. Não. Nome do jornal. Do desporto, eu digo-vos os três que há. Há mais, mas estes são mais importantes. Há a bola, o Record e o jogo. Os três. De desporto. Mas agora, de notícias gerais. Política, desporto, tudo. Chama-se aí uma imprensa. Alguns, se calhar, podem ir para a agora também não, se calhar, não sou eu. E eu devia saber. Estou com o meu pai todos os dias, chega ainda para o jornal a casa. Eu sei. Mas vocês não têm noção do nome do jornal, pois não? Não. Eu convivo, tipo, a loja dos meus pais é perto de um café de uns senhores que eles conhecem. Compreendi. E eu convivo muito com um café. E agora quase não vejo jornais nos cafés. E, sim. E antes, pai, 8 anos atrás, via muitos jornais. Internet. Sim. Não gostava de ler, não é? Eu nem percebia nada daquilo. Pois. As folhas todas soltas e isso. Claro, e, dá jeito. Não, mas agora eu a pensar, às vezes até meio que sinto falta de ver aquilo que era. É confortável ver aquela malta ali, a cultura. Lembro-me da infância, se calhar. É isso tudo. Ok. Portanto, nomes de jornais, não. Por exemplo, se eu falar num Público, um jornal público, sim, já sim. Ouviram falar sim, alguma coisa? Sim, sim. Jornal de Notícias? Sim. Já ouviram falar? Diário de Notícias? Ok. Pronto, assim, o Jornal Expresso é um semanário, sim, só sim, sai sim, a semana. Ok. Dizendo os nomes, vocês chegam lá, mas assim, sim. De repente, não. E lembram-se de ler algum? Pegar num e lê-lo e posso alguma dizer, coisa. Eu lembro não. Quando era pequeno, tinha que abrir assim os braços para abrir o... Ou seja, não dá jeito nenhum, é muito mais prático. Ok. Então, vocês são daqueles que... Deixa-me provocar-vos. Vocês são daqueles que a primeira coisa que aparece no Insta, porque já nem se fala em Facebook, pelo que parece, eu não tenho nada, eu sou insuspeito que eu não tenho nadinha disso. Nunca me liguei muito a isso, doutor Maneiro. Mas alguma coisa que aparece no Insta, vocês comem aquilo, é verdadeiro. Se alguém disser ali, o Presidente da República deu-lhe um ataque cardíaco, não. E vocês ouvirem aquilo, nós, e vocês, epa, isto algo, é mesmo verdade, é verdade, não é? Se for algo que nos... Muito algo importante. Algo que eu conheça e que tenha dúvidas, pesquisa. Pesquisas? Sim. Ou se era só fechar o Insta, abrir o Google, pesquisar, se não aparecer nada é falso. Tens noção disso? Sim. Mas, e às vezes há coisas que eles se metem nas redes sociais que é um bocado... Está para ver logo que é fake. Sim. Tens noção de que pode haver esse perigo? No mínimo tens noção que há esse perigo? Que é fake? Que vamos pesquisar também. Nós agora não confiamos em nada até sabemos que é mesmo verdade. Porque a maior parte das coisas são fake. São fakes. Meninas, não sei se já vos aconteceu alguma situação desse género, alguma coisa, epá, será que isto é mentira, verdade, verdade, mentira? Não, já, e vocês foram investigar um bocadinho mais, é? Já? Lembram-se do quê? Não? Não, mas foi, fizeram isso? Têm essa preocupação? Ok. Vocês têm preocupação com a... Com a privacidade nas redes sociais. Epá, nem tudo pode ser publicado. Ou isso já está ultrapassado? Isso já está tudo tão banalizado que ela sabe. Agora até é muito mais alta a privacidade. Achas? Se calhar. Eu acho que sim. Porquê que dizes isso? Porque agora há certas coisas. Antes podia-se publicar muitas mais coisas do que hoje, acho eu.
Podia-se? Não. Sim, ou, seja, ou havia menos cuidado? Há aplicações que têm políticas de privacidade que restringem algumas publicações. Compreendido. Sim. Não podemos publicar tudo o que queremos, não é? Os vídeos, às vezes são bloqueados. Eu também não publico nada. Sim. Tu não publicas muito. As pessoas só publicam o que querem. Compreendido. Ou seja, se quiserem que só algumas pessoas venham, põem a conta privada e só quem seguir e eles sabem que seguem é que vê. Ok. Por isso. E os conteúdos que vocês seguem? Portanto, vocês seguem na redes sociais, toda a gente tem aqui TikTok, toda a gente tem aqui o Insta, toda a gente tem aqui uns vídeos no YouTube, etc. Vocês seguem assim, por exemplo, alguns bloggers, alguns YouTubers? Têm uns YouTubers de referência, vocês? Não. Ou os influencers? Seguir assim, tipo, a vida da pessoa, não. Não, mas há quem o faça, não é? Sim, sim. Não é cega isso, vocês não acham que estão a ser, digamos que, manipulados por essa pessoa, entre aspas, não é? Ela se disser, epá, amanhã toda a gente tem que vir de barbatanas para a escola, e o pessoal vai de barbatanas, não, não acham um bocado... Não, mas, por exemplo, a publicidade como o Ronaldo, por exemplo, as homens esteiras, se eles usarem, muita mais gente vai comprar do que se eles não usarem. É mais aquela coisa, por exemplo, um youtuber que tenha muitos seguidores. Isso. Se utilizar alguma coisa, sei lá, um acessório, qualquer coisa, e se fizer publicidade direta, há muita mais gente que vai associar. Aliás, agora a maior parte das publicidades que os youtubers fazem é aos casinos, apostas online. É por isso, okay. É por isso que ainda está a crescer mais. Uma tentação, não é? Ok. E vocês, meninas, já sentem-se assim dominadas por alguma influencer? Tem algum canal de YouTube que vocês sigam com mais atenção e sejam um bocado para aí virada? Não? Não é por isso? É um bocado tudo e mais alguma coisa, conforme calha? É a rede. É um bocado isso. Gabriel, a mesma coisa também, não... A onda do basquet. Sim, vejo. YouTube é muito isso. Muito basquet, muito basquet, muito basquet. Sim. Ok. Olhem lá, deixem-me perguntar-vos outra coisa. A vossa atitude em relação à música. Como é que vocês ouvem música hoje em dia? Ouvem música? Ouve-se música? Ouve-se. Mas fazer basquete e bombar. Ok, mas conseguem ouvir música de que jeito? Em primeiro lugar, conseguem ouvir música assim, 2 horas seguidas de música? Sim. Conseguem? Conseguem, Gabriel? 2 horinhas de seguidas de música? Duas horinhas seguidas, não sei. Mas pronto, e um bom tempo de sim, música. Sim, ok. Sim. E consegues estar ali sem a meio da música avançar? Consegues ouvir e a música sossegadinha a tocar, ou... Sim, sim. Ou, que seca da música, deixa avançar. Depende, às vezes vem... Sim, mas eu tenho tipo a playlist organizada para o que eu gosto. Ah. Às vezes vem uma música que me apetece ouvir, é claro. Pronto, ok. Mas não é sempre. Sim, normalmente. Ok. E alguma de vocês, Ana, és assim, de género, estás ali a ouvir música e ouves 10 segundos, pimba, avança. Mais 20 segundos, pimba. Às vezes. Sou assim, porque é tipo... Eu não estou no Spotify, é mais a coluna no meu quarto, ponho aquilo alto e aquilo começa a dar seguida. Claro. E quando não apetece ouvir isto. Outra coisa qualquer. Mas não é frustrante, está sempre ali... É, eu estou. Parece que nenhuma música te apetece ouvir. E que isto estiver contigo? Pronto, se estiver sozinho é tudo bem. Agora, se estiveres com alguém, deve ser irritante. É irritante. Imagina, estás no carro... Quem vai ao lado, meu Deus, fiquei louco, não é? Estou andando cá, parece para partir o botão do meu lado. É de rir. Outra coisa curiosa da juventude é. E a vossa atitude em relação aos filmes? Vocês veem filmes? Sim. Já toda a gente veio aqui ao cinema, confesso. Cinema, sim, com muitas cadeirinhas, já? Pastor, agora o cinema está quase sempre vazio. Nem dá quase bem. Hoje em dia os cinemas levam acho que a pandemia e depois as séries. Mas é assim, conseguem aguentar um filme todo ou é seca? Sim, já aguentei 3 horas depois, Pastor, uma coisa cedo lá quadrado. Mas sem pausas, Pastor, exato. Nós fomos ver Avatar, decidimos do nada, eu nem vi o 1, vi o 2. Foste ver o 2, nunca viste o 1, ok. E o 2 quanto tempo tem? 3 horas. 3 horas e tal. Não tinha pausa, uma pessoa que estava com vontade de ir à casa de banho, tinha que ficar ali a segurar. Depois a comer, espalhei as pipocas todas, depois ali, meti aqui, já não fui. Eu escudo. Nem tem pausas. Do rabiosque. Ali a mexer até. Sim, e porque a cadeira tinha esponja, que se não tivesse, não era quadrada. Muito bem, muito bem. Mas ouça, ok, uma coisa no cinema: se a gente vai, tem que gramar, ou então está aqui a fazer nada, não é? Mas em casa, dá-vos para, opa, sei lá, ver um filme, ter os fones e ver um bom filme. Eu acabo sempre para adormecer. Mesmo que seja durante a tarde ou assim. Sim, dá-me
sono. Está de sono? Não consegues ver um filme que te mantenha desperta? Ok. E vocês procuram ter as condições ideais para ver um filme ou qualquer coisa séria? Bah, eu consigo ver um filme clássico ali no raio de um telemóvel, a comer pipocas, a coçar o rabo. Isso não, é válido para vocês? Sabes como filme sentadinho na cadeira, no computador? No computador? Sim, a maior parte dos filmes que eu vejo é com ele. No sofá? Eu vejo ao mesmo tempo filmes com ele, muitas vezes. Como assim? Explica lá isso. A maior parte dos filmes que nós queremos ver, tanto como ele quer ver. Então. E eu streamo coisas que ele nos deu. É tipo no Discord, doutor. Ah, estou a ver a ideia. Fazem streaming paralelo, ok. Sim, sim. Isso é... Porquê que é fixe isso? Porque estamos a ver o filme ao mesmo tempo. E a gente? E se eu mandar ver o filme, ele está... Epá, disseste isso? Então é porque há uma coisa de porreiro agora, não sei quem. Exato. Mas estou porque eu a ver os filmes não consigo ficar calado. Mando ver sempre com toda a gente. E vai mandar uns poucas isso, às vezes. Que giro. Meninas, vocês fazem o mesmo? Partilham um que vem assim a... Eu já tive uma vez. Não percebi, Margarida. Tive com eles. Ai, com eles, assim, a partilhar o filme? O senhor era 11 da noite e nós fomos ver o Titanic. O Titanic, que tem para aí 3 horas. Porque lá para as 3 da manhã é um arango assunto. Não, sim, aquilo que eu... Ok. Então, conclusão. Vocês não procuram ter a situação, as condições ideais para ver um filme? Não, não, de qualquer maneira, sério. Desde que esteja com os amigos, não é? Ver um filme sozinho. Já é seca. História, é um bocado seca. É seca? Depende se for um filme que eu quero bem muito. Mesmo ainda aguentas? Sim. Mas agora estar ali sozinho, 3 horas, a ver um filme, só pelo prazer de ver, penso... Não. Assim, consegues? Se te der gosto mesmo, adormeces no meio, já sabes. Sim. Ok. Ok, e entre o cinema e séries, se tivessem que escolher numa ilha deserta, opa, ou séries ou filmes, o que é que teriam em disposição? Filmes ou séries, neste momento? Séries. Filmes. Filmes, séries? Séries. Séries? Filmes. Filmes, ok. Temos aqui um empate. Ok, pensei que o mundo nunca estava... Eu nunca vi uma série. Nunca? Porquê? Não sei. Nunca viste nenhum episódio? Bem, sim, sim, mas nunca vi uma série até ao fim. Completa. Porquê? Sim. Não sei, Oster. Porque Oster, a meio da série, se não for uma coisa que nós gostamos, a meio, exato, nem dá vontade de ver o episódio. Tipo, porque aquilo é tipo uma história sempre seguida e está sempre a ver os episódios. Eu gosto de ver aquilo logo de uma vez. Ok, mas então podem ver os episódios todos de uma vez, quase claro, nem dorme. Oster, é claro que eu já vi tipo filmes que têm várias partes, não é? Compreendi. Sim, é tipo, é meio que uma série. Oster, eu prefiro filmes porque há muito poucas séries que eu gosto de ver. E filmes também. Filmes uma pessoa não sabe. Começa a ver o filme, não sabe se vai gostar ou não. É sério? Sei lá. A série não, a série você vê 2 episódios e diz que não gosta. Ou vice-versa. Não sei. Estou curioso, estou admirado, não é curioso? Uma série é tipo uma história, um filme é uma história, mas... Que tem um princípio meio fim, acaba ali, arrumou, fiquei, exato, encaixou e vou-me embora e já está. É, consigo fácil falar como? Enquanto que a série, epá, agora é uma seca para a semana e para a semana vamos esquecer e depois não vi, exato, e depois não sei o quê. É um bocado isso. Isso. Não é? Ok. E meninas, vocês aí já aguentam mais? Eu prefiro ver séries. Deve adormecer também. Séries? Não, porque séries só tem 40. Pois, lá 40 está. Ela não adormece. Não adormece. Ah, não, tu vês séries também? Tens alguma série que estejas a ver neste momento? Assim? Não. Não. Eu sei... vejo, mas não vejo muito. Ok, vês o... Pronto, vais ver. Sim. É isso? E depois se calhar para ficar a meio e tudo mais. É, acontece muita gente. Margarida, estás a seguir alguma série neste momento? Não. Nadinho? A última foi o Turbank. Foi quem? O Turbank. Ok. Gostaste? Viste até ao fim? Ok. Eu, por acaso, sou adepto de séries e de filmes, como é óbvio, mas não era assim muito virado para séries, mas estou. Meninas, já agora, não levem a mal a pergunta. Novelas, nadinha, não vos pega? As novelas que dão na TVI, na SIC, ou sei lá ser o quê. Beijo com a minha avó. A sério? É só para adormecer as novelas. Mas olha uma coisa, vês e ficas de género. Epá, amanhã vou ter que ver o episódio seguinte. Não. Não. Vês porque a tua avó vê e tens que estar ali. Vai lá reclamar. Mas é seca, não, não, não vos atrai, não há ali uma historinha que vos pegue. Às vezes eu via quando era criança para não ter que ir dormir. Muito bem. Nadinha, então, seca. Eu antes via. Ah? Nossa, porque aquilo diz cenas do próximo episódio. Depois dá de passar 3 semanas. E fico ali 3 semanas a olhar para a televisão, feito burro. Vocês até que precisam das coisas quase de imediato, não é possível. Sei lá, eu acho que vocês estão-se a queixar é que
O ter que esperar é complicado. Sim. Não é? É verdade. Tu não gostas de esperar. Pois é isso. A música também é a mesma coisa, não tem paciência, avança. No fundo, vocês estão numa altura em que têm a disponibilidade. De... Mas se calhar é por causa disso que as séries têm muito mais, se calhar, muito mais fama do que os filmes, porque as pessoas ficam ansiosas. Quando aquilo sai. O episódio é quando aquilo sai. Pois claro, é. Eu segui agora aquela série que acabou a primeira temporada, acho eu, o The Last of Us. E eu via lá em alguns fóruns a malta toda a chufolar-se porque é que se vinha, o que é que não vinha, o que é que vinha, quem é que não vinha. Acontece muito isso, não é? Embora as séries não vos peguem. E um bom jogo de futebol, vocês veem, rapaziada? Ou um bom jogo de basquete direto? Sim. O direto é horrível, se for na NBA, sim, meu Deus, aquilo é mais publicidade. Tarde, só o domingo é que é à tarde. O resto é tudo, meia-noite, ou... E um joguinho de futebol? Tens paciência para ver? A costura é mais da Liga Inglesa. Da Liga Inglesa? Aquilo é um espetáculo. É um espetáculo. Aquilo lá gosto de ver. Sim. As outras ligas, não. Mesmo a Liga Portuguesa, por exemplo, você vai ver um jogo de futebol, você não vê um jogo de futebol. Você vê 30 minutos a correr, o resto do tempo eles a reclamar com outros. E o árbitro é que é frustrante. O futebol aqui. O futebol neste momento, acho que é só a Liga Inglesa que dá. E a Champions League também. Sim, jogos é outro nível. Meninas, lembram-se da última coisa desportiva que viram na televisão e que vos tem aprendido aí dois minutinhos? O Portugal a ser campeão, há 8 anos atrás. Futebol, é seca, meninas, é seca. Desporto nem por isso. Eu até gosto de futebol, mas não ligo. Não ligas muito, ok. Mas estás ali a ver um bocadinho, na boa? Sim? Espetáculos musicais. Eram capazes de ir ver um concerto assim de algum artista neste momento? Ir ver, óbvio? Sim. Ir ver, assim, se vos caísse agora um bilhete do céu para ir ver um artista qualquer ou alguma banda, qual seria o bilhete que queriam neste momento? Ainda bate isso. Okay. Nossa, às vezes até mais o ambiente do que a própria música. Ok. O ambiente de um concerto. Se acham que procuram mais o ambiente propriamente do artista? Sim, é a onda? O festival. Também nós chamamos à onda que nós gostamos, até por isso. Compreendido. A artista que nós quisermos. Okay. Há muitos festivais que têm muitos artistas e há pessoas que só vão lá no dia em que vem o artista que eles querem. Portanto, interessa muito a onda, o artista também, mas a onda interessa muito, não é? Sim. E o tirar fotos e dizer que esteve lá. Sim. É impossível ir a um sítio desses e não publicar uma foto, eu estive aqui. É careta, é ridículo, não é? Eu era capaz de fazer isso. Tu eras capaz? Também. Sim, eu estive. É claro que eu tirava fotos, mas... Mas não é naquela onda de publicar para dizer que eu estive aqui. Eu não vou para lá para tirar fotos para mostrar a minha vida às pessoas. Curioso. Até só... Malta, um bocadinho o cartão falhou. Eu nem sei bem que parte é que se perdeu, talvez a parte de viajar, mas em que vocês disseram que viajar era uma coisa fantástica. Quero-vos agradecer então a vossa presença aqui, o vosso testemunho enquanto jovens atuais. São muito diferentes do que eu era e pronto, é um testemunho fantástico, tá bom? Obrigado, pessoal. Tchau.